Fala galera, aqui é Reginaldo do blog do Gesseiro. Hoje eu vim aqui trazer 5 super dicas para você, ou melhor, 5 regras de como você fazer um forro de drywall de maneira que não vai ter problemas futuros. Essas regras não sou eu que estou falando isso, tá no manual. E hoje o assunto vai ser forro, até porque eu estou aqui fazendo um forro e eu vou te passar as dicas. Também vou deixar aqui na descrição se você quiser aprender a fazer forro com sanca. Fazer roupeiro de drywall aí, guarda-roupa, né? Eu fiz tudo isso, já gravei todos esses vídeos, tá aqui na descrição todos os links. E se você quiser um pouco mais avançado, tem o curso de drywall do meu amigo Larroque, que também tá aqui na descrição o link, beleza? Então vamos agora pro vídeo que eu vou te mostrar exatamente as 5 principais regras para você fazer um forro de drywall sem ter nenhum tipo de problema. Vamos lá? Então a primeira regra na hora da fixação para você fixar as tabicas ou cantoneiras que vai aqui na parede, ó, essas aqui são tabica, né? Mas se for cantoneira é a mesma regra. Você tem que colocar os parafusos, o prego de aço, ou se você for dar o tiro também, a cada 60 centímetros. O espaçamento entre um parafuso e outro tem que ter 60 centímetros no máximo. Pode ser menos, mas não pode ser mais também, tá? Já no teto, entre fixadores, cada tirante desse tem que ter um espaçamento máximo de 1,20 m. Então, essa regra básica aí na hora da fixação. É claro que aqui eu estou usando F530, o perfil canaleta, né? Se você for usar montante, aí pode ser um espaçamento maior de acordo com as regras do montante, do forro de montante. Também já tenho vídeo sobre isso aqui no canal. Outra regra básica aqui, a segunda regra básica, é espaçamento entre perfis, né? Entre os perfis, ó. No máximo 60 centímetros aqui entre um perfil e outro. Tá? No máximo 60 centímetros. Você pode usar modulação de 40 centímetros e no máximo 60. Aqui eu estou fazendo um forro com modulação de 60 centímetros entre um perfil e outro. Essa distância aqui, ó, entre um perfil e outro, tá? No máximo 60. A terceira regra básica aí é intercalar as emendas dos perfis. Eu vou chegar mais perto para mostrar para vocês. Ó, quando você começa o forro, tá? Eu vou começar o forro de lá para cá. Então eu comecei a colocar os perfis de lá para cá. Aquele primeiro perfil lá, se você for notar, a emenda dele tá bem aqui, ó. Ele tá inteiro, é um perfil inteiro. Já o segundo perfil, a emenda dele tá aqui, ó. Então o que que eu fiz? Eu coloquei um perfil inteiro lá e cortei esse perfil pela metade, 1,5 m. O próximo perfil aqui, ó, é inteiro, tá? A emenda vai dar lá na frente, ó. Lá está a emenda. E o próximo perfil aqui, a emenda é no meio. Então, intercalou as emendas, tá? Sempre intercala as emendas do perfil. Assim você não vai ter perigo de ficar uma barriga no seu forro e a resistência mecânica também vai aumentar bastante. E agora uma regrinha aí que muita gente erra, infelizmente tem visto muito forro feito de maneira errada. É na hora do chapeamento ou do plaqueamento, na hora de colocar as placas de drywall, tá? Você sempre, mas sempre mesmo, você tem que usar as placas de drywall no sentido oposto da estrutura. Por exemplo, aqui nesse forro, eu fiz a estrutura nesse sentido aqui. A placa de drywall vai vir nesse sentido aqui, ó. As emendas de topo sempre tem que ficar parafusada no perfil, tá? Eu vou levar ali no outro apartamento para vocês ver como que ficou a emenda de topo lá naquele lado lá. Ó, aqui já tem um forro pronto, falta só a segunda demão de massa, só o acabamento. Então, ó, de lá o perfil tá no mesmo sentido daquele apartamento lá, ó. Ele tá vindo para cá. Todos os perfis estão vindo para cá, ó. Certo? Só que vocês têm que fazer o plaqueamento no sentido oposto. Então o perfil tá para cá e o plaqueamento tá para lá. A emenda de topo sempre tem que dar. Aí, agora focou. A emenda de topo sempre tem que dar na emenda do perfil, tá? E aí nós chegamos na nossa quinta regra do forro, que é intercalar as emendas da placa, tá? Nunca, em hipótese alguma, você pode deixar as emendas da placa no mesmo alinhamento, ó. A primeira placa lá foi inteira, tá? A outra placa eu cortei com 1,20 m para desencontrar a emenda. Uma placa inteira, um pedaço. Aqui de novo, uma placa inteira. Aqui deu duas placas inteiras certinho, né? Outra placa pela metade, com 1,20 m, né? Uma placa inteira e outro pedacinho. Sempre intercala as emendas. Aí você não vai ter perigo de dar barriga no seu forro, a fita não vai embolhar, não vai descolar e a resistência mecânica vai aumentar. Então é isso aí. Essas são as 5 regrinhas básicas para você fazer um forro. Claro que tem outras, por exemplo, espaçamento entre parafusos na hora de você chapear, sempre mantendo no máximo 30 centímetros entre os parafusos.
E eu vou deixar o manual aqui para você ver todas as regrinhas de forro, de parede, de tudo que você for fazer aí. E vai acompanhando os vídeos também aqui no canal. Agora eu vou fazer um monte de vídeo aqui desses apartamentos que eu estou fazendo. E qualquer dúvida que tiver, deixa nos comentários. Quem sabe eu gravo um vídeo. Vamos interagir aí nos comentários. Se você tiver alguma experiência para trocar também, deixa aí nos comentários. Não esquece de deixar aquele like antes de sair aqui do vídeo. E um abraço e até o próximo vídeo.